Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. É isso aí! BDA, o seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. Filmado e editado aqui na Águia Automecânica de Sinop. Moçada, e mais do que um BDA, estamos começando mais um Garbosa 300 MKM, a sua série preferida do YouTube, moçada. Como vocês perceberam, a Garbosa já está na reta final. Já está a mecânica praticamente toda montada. E agora vocês vão acompanhar o abastecimento de fluidos, óleos fluidos e líquidos específicos para o funcionamento do veículo, moçada. É isso aí. E eu vou mostrar para vocês em detalhes agora cada óleo dessa caminhonete, cada lubrificante. Você vai olhar agora todos, moçada. Vamos acompanhar ali. O Flash Neg já está agarrado na orelha e ele já está soltando do diferencial dianteiro. Vamos lá ver? Pois é, moçada. Até hoje a gente não lembra se foi soltado ou se não foi. Então vamos começar tirando o óleo, se por acaso não foi tirado. Vai lá, Flash Neg. Vamos ver. Moçada, gostaram aí do detalhe do serviço do Flash Neg? Netão, mas esse óleo tá novinho, Netão. Pois é, tá novinho, mas tem 4 anos aí dentro. 3 anos aí dentro já. 3 anos e 40 mil, moçada. Então tá na hora de trocar, beleza? Olha aí. Ele tá novinho, moçada, porque quando ele fica translúcido assim, ó, ele fica novinho, mas olha só. Viu aí? Muito bem, moçada. Realmente não tinha tirado. Então o Alex já tirou aqui do diferencial dianteiro, certo? Vai deixar escorrer ali. Olha o talento que ele tá dando no bujão. Flash Neg, troca só ela do alumínio, Flash Neg. O dono é brabo, hein? E vai pra internet esse vídeo, Flash Neg. Moçada, a pergunta de US$ 1 milhão. Netão, que óleo vai nos diferenciais da Hilux ano 2000, que é o caso da Garbosa? Ou, moçada, na verdade, linhas gerais, regras gerais, de 92 a 2004, na transmissão, você vai ver agora em detalhes quais são os lubrificantes da transmissão dessa caminhonete. Ó, vamos deixar escorrer bem. Netão, mas tava novinho o óleo, Netão. Pois é, moçada, mas 3 anos aí dentro do diferencial. A gente colocou ele quando eu comprei a caminhonete, beleza? Então vamos trocar. Não foi muito usado nessa vida dele, mas vamos trocar. Deixa escorrer bem ali, olha lá. O capricho do Flash Neg, moçada. Lavando o bujão, certo? Muito bem. Aqui, moçada, no diferencial, olha lá. Já o fio de azeite já tá se encerrando, já tá virando pingo, ó. Já tá virando pingo. O fio de azeite já tá, olha lá, começou a ralear. Daqui a pouco vira pingo. Muito bem. Aí, moçada, no diferencial dianteiro, que é essa, que esse componente aqui, diferencial dianteiro, na caixa de transferência, que é esse componente aqui, e no diferencial traseiro, que já está abastecido, vai o óleo 75W90GL5, moçada. Esse lubrificante aqui, ó. Esse lubrificante aqui. Repsol 75W90GL5 EP, tá vendo, ó? EP é extrema pressão. Ele é GL5. Lubrificante sintético multiviscoso para transmissões de pods de veículos que participam de competições esportivas. E ele tem o famoso LSD, certo? Muito bem, moçada. E no câmbio manual, vai esses 4 litros aqui de um óleo também 75W90. Só que você vê, ele não tem o aditivo EP. Só que esse óleo aqui, moçada, ele é GL4. Embora ele também seja GL5, ele é GL4, certo? Isso aqui é desenvolvido para caixa diferencial também, mas ó, caixas e transmissões de veículos, caixas e transmissões. Esse aqui, a gente vê aqui, ó, somente IPODs e LSD, que é o famoso diferencial, ó, certo? Então, moçada, no diferencial, na caixa, no diferencial dianteiro,
caixa de transferência e diferencial traseiro 75W90 EP GL5. No câmbio manual, que essa caminhonete só saiu com câmbio manual no Brasil, 75W90 GL4, beleza? Então vamos abastecer agora, moçada. Olha lá, aquele fio de azeite já tá, virou pingo, tá vendo? Nesse ponto aí, moçada, agora já pode fechar que já tá, escorreu bastante. Soltou aqui, vamos soltar aqui agora. Vamos soltar na caixa de transferência. Soltar a caixa de transferência. E aí vamos abastecer. Diferencial dianteiro, caixa de transferência e câmbio. Beleza, moçada? Então daqui a pouco a gente já continua com o abastecimento dos lubrificantes da transmissão da Garbosa. Vamos agora abastecer a bomba com o óleo, certo? Como vocês acompanharam aí, o 75W90 GL5. E aí a gente vai botar no diferencial dianteiro e na caixa de transferência. Olha lá o flash neg. Olha como o flash neg é meticuloso. Até para abrir o frasco de fluido, moçada. O frasco do lubrificante. Olha o capricho. Olha que corte na circunferência, moçada. É muita categoria, né, Freshneg? É muita categoria, Freshneg. Moçada, como eu falei pra vocês, não que a aparência de óleo, a gente fala que vai julgar um óleo pela aparência. Mas olha, derrama óleo pra mostrar o óleo saindo do vidro. Olha a qualidade desse óleo, pessoal, moçada. Olha que produto refinado, moçada, que transmite um apuro na sua construção, na sua elaboração. Impressionante, moçada. Como falei para vocês, estou muito satisfeito com a qualidade dos lubrificantes Repsol. E ela tem toda a linha, moçada. Repsol possui toda a linha de lubrificação para essas caminhonetes 4x4 do Brasil, acredito que todos, não falta nenhum lubrificante, tudo tem aplicação correta. Tem óleo para o diferencial, óleo para o câmbio manual, óleo para direção hidráulica, óleo para o câmbio automático, tudo. 4 litros, moçada, olha que beleza. Dá até vontade de tomar esse óleo, né, Freshneg? Olha o Freshneg, moçada. Parece o mel de jato aí. Aí, moçada, após abastecer a bomba, você vem aqui no compartimento, ou melhor, no componente a ser abastecido. O nível é aqui, ó. O nível é no bujão superior. Chegou, olha aqui, escorreu, tá no nível. Aqui, o Freshneg tá dando aquela sangrada básica, ó. Com o bico, faz de novo, Freshneg, ali, pessoal entender. Ó, com o bico, na própria bomba, você sangra, tá vendo? Olha o ar passando na mangueira, ó. Tira o ar ali, ó. Olha o ar aí, ó. Olha lá, passou uma bolinha de ar ali. Olha lá. Aí você dá aquela sangrada. E com o bico, ó. Bico aqui dentro da bomba, ó. Aí você bomba aqui e joga lá. Aí você coloca na caixa de transferência. Moçada, fala, ficou bonito, né, moçada? Olha essa travessa do câmbio, como eu falei pra vocês. Ficou show de bola, hein? Daqui a pouco, moçada, lá, bem aqui assim, ó, vai apontar o óleo, quer ver, ó? Aí quando chegar lá, tá no nível. Consegue ver daí? Chegou. Olha lá, moçada, pronto. Encheu. Você deixa escorrer um pouquinho do excesso. Vai sempre escorrer um excesso. É muito importante você deixar esse excesso escorrer, moçada. Para não fosse retentor, tá vendo? Ó? Esse fiozinho de azeite aí. Pode deixar escorrer. Aqui no coletor. Vai lá dessa 30 ml aí, sei lá. Deixa escorrer para não fosse retentores. E tá trocado, moçada. Aqui, ó. Abastecido com óleo novo.
Vamos fazer o mesmo procedimento aqui no diferencial dianteiro, certo? Olha o Repsol, moçada. Toda a parte de lubrificação da garbosa, moçada, óleo do motor. Vale lembrar, né? O óleo do motor foi o 15W40, tá? Já que estamos falando dos fluidos da garbosa, moçada, aqui o do motor. Foi esse, ó. Esse nós damos motor. Diesel, turbogrado, esta BXT 15W40, beleza? Desenvolvido na Repsol Tecnologia, Laboratório de Tecnologia na Europa, moçada. 100%. 15W40, modelos Garboso 15W40. Pode colocar tranquilo. Protocolo Águia você já conhece, olha lá o Freshneck trocando a arruela de alumínio. Aqui, moçada, ó, a arruela velha, olha aí. Olha como é que tava amassada, tá vendo? Ó. Então tem que trocar. Trocou o óleo, troca a arruela, senão dá problema aí no... Vai dar problema na vedação. Olha lá. Confere em cima, confere embaixo. Show de bola. Beleza? Então é isso aí. Moçada, dei aquela dica de ouro já, que o Efraim já colocou. Nos bujão, moçada, quando você tirar um bujão de cima aqui, ó, esse bujão de baixo geralmente tem um ímã, tá? Então o bujão que tiver um ímã vai sempre embaixo, não se esqueçam disso. Principalmente nos diferenciais, o bujão de baixo sempre tem um ímã. Então você vai colocar o bujão com ímã embaixo. Mesmo procedimento, moçada. Ali a bomba, certo? Daqui a pouco o óleo aparece aqui. Quando aparecer ali, tá trocado. Olha lá, apareceu, ó. Escorreu, pronto. Está trocado. Aí o mesmo procedimento, você tira um pouco, deixa esse excesso sair. Olha lá no nível certinho, ó. Deixa o nível sair. O ficar esse excesso escorreu um pouquinho, limpa, bujão novo, arruela nova. Beleza, moçada do BDA? Daqui a pouco vamos abastecer o câmbio. Agora vamos abastecer com óleo GL4 para o câmbio manual, moçada. Dá uma olhada aí no... Olha esse frasco, moçada. Olha só como é que é a boca do bichão aí, moçada. Impressionante, né? Vocês não estão vendo direito, ó. Olha só, moçada. Tem um tipo de mecanismo aqui, ó, pra não gorfar. Pra não dar gorfada. Eu dei uma gorfada. Aí esse agora vai pro câmbio. Netão, e o óleo que sobrou dentro da bomba? Já botou dentro de um vidrinho daquele, bombou lá pra dentro. Certo, moçada? Bombou lá pra dentro. E tirou tudo, agora deixou seco e botou o GL4 aí dentro. Vamos abastecer a bomba. Abastece a bomba. Bomba abastecida. Vamos iniciar o mesmo procedimento agora. Vamos adicionar dentro do câmbio. Garbosa recebendo os fluidos. Olha lá, moçada, sangria fazendo, ó. A bolha de ar passando aqui, tá vendo? Olha lá, passou ali. Aí o bico fica dentro da própria bomba, tá vendo? Você vai bombando, entra aqui dentro, pra não entrar ar dentro do câmbio. Claro que dentro do câmbio manual o ar vai sair, né? Mas de qualquer maneira, não perder tempo sangrando. Já vai sangrado já.
Olha lá, deixa eu tentar pegar aqui, moçada. Olha lá. Vamos ver aqui, Freshneck. Por aqui, ó. Aí, moçada. De frente, ó. Daqui a pouco vai apontar ali o óleo. O óleo chegou ali. Vou mostrar pra vocês. Aí vai estar trocado. Tutorial, moçada. Quando você quiser trocar o óleo do câmbio, você saber a hora que tá cheio o câmbio. A hora que não tá. Por isso que é importante também você deixar aquele excesso escorrer. Porque se aquele excesso escorrer, você tem certeza que não foi uma gorfada que deu aí do câmbio e voltou para trás. Entendeu? Então, se deixa aquele fio de azeite, você tem certeza que está no nível. Que nessa minha vida, moçada, de 30 anos com carro, já vi de tudo. Já vi mecânico deixar com excesso, porque não deixou sair o... Deixou deixar com muito, porque não deixou sair o excesso. Deixar baixo, porque gorfou, voltou, ele já fechou o câmbio e ficou baixo. Então, são aqueles macetes da profissão que a gente vai aprendendo e vai passando para vocês, ó. Câmbio da Garbosa aí, moçada, dá uma olhada. Parece novo, né? Como o pessoal falou, a Garbosa é gabarito de restauração de Hilux desse Brasil varonil, moçada. Então, Garbosa... Olha lá, aluiu, parece que apontou, ó. Olha lá, moçada. 4 litros certinho, moçada. Aí, ó. Aí você tira a bomba, tira o bico, olha lá. Esse excesso aí, moçada, tá vendo? Deixa escorrer. Deixou escorrer, você sabe que tá no nível, não vai ficar em excesso, nem vai ficar baixo. Você tem certeza. Essa macete de deixar escorrer o excesso, moçada, é a prova dos 9, para você controlar o nível certinho do óleo. Por quê, moçada? Como eu estava explicando ali, já aconteceu aqui de mecânico coloca, enche o câmbio, ele tira a bomba correndo e já mete o bujão e fecha. Ficou cheio, saiu óleo para todo lado. E aconteceu do contrário, tá bombando ali, dá uma gorfada, o ar. Eu dei uma gorfada. O óleo sai para fora, o mecânico pensa que já encheu, tira a bomba e já coloca o bujão. Não, é prudente fazer isso aí. Deixa alguns minutos ali tirando excesso, que você tem certeza, tanto que saiu excesso, quanto que ficou no nível correto. Porque se você tirar a bomba e não escorrer, como está acontecendo ali agora, é provável que pode estar baixo. Aí você vai colocar mais um pouco até que escorra, certo? Para ter certeza do nível que você colocou. Olha lá. Então, moçada... Óleos agora são lubrificantes abastecidos na transmissão, beleza? E no motor também, que já foi colocado. Então é isso, moçada. Mais um episódio, mais um capítulo do Garbosa 300 MKM. Terminado. Abastecimento dos lubrificantes da transmissão. Ó, moçada, tá vendo essa bateria aí? Sabe o que significa? E acho que nós vamos dar partida esses dias aí, daqui a pouco vamos dar partida, mas não é hoje que vocês vão ouvir a melodia, beleza? Então pronto, moçada, vocês acompanharam aí o óleo específico do câmbio, do câmbio diferencial dianteiro, traseiro, caixa de transferência, tudo Repsol, como vocês acompanharam, parte de lubrificação da transmissão, de transmissão da Garbosa, pronto, moçada, beleza? Gostaram desse vídeo aí? Meio tutorialzão, mostrando como é que coloca, qual óleo, a bomba, enfim. Dessa maneira aí, moçada. Dicas 100%, beleza? Mais um vídeo classe A, né? Falou que é da Garbosa, é vídeo classe A, né, não, moçada? E para encerrar esse vídeo classe A, da sua série classe A, que é a Garbosa 300 MKM, precisamos do vídeo classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal pra vocês. O canal Antiona tem mais de 20 mil inscritos. Está bombando. É mesmo, Laura? Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho de notificações. Aquele abraço! Um coração. Um beijo. Águia Automecânica 4x4.
respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!